Fala, nação Cruz Maltina, tudo beleza? Espero que sim. Eu não ia fazer esse vídeo relativo à presidência do Vasco agora, porque ainda falta muito para isso acontecer, mas em vista dos últimos acontecimentos, eu resolvi adiantar um pouco o cronograma, deixar os outros vídeos referentes ao elenco para depois do acesso à Série A e falar um pouco sobre a troca de presidência do Vasco. Todo mundo sabe que vai ter eleição ano que vem, a presidência do Vasco pode ser trocada ou não. Os opositores do Eurico resolveram fazer uma chapa única. Há uma notícia no Vasco que o Eurico só vai ter um único opositor. Isso está sendo feito porque o Eurico tem muita força interna dentro do Vasco e sua chance de reeleição é muito grande. Por isso estão pensando em fazer uma chapa única com um candidato forte que una os interesses de muita gente para que o Eurico não se reeleja. Também há nos bastidores uma informação que o Roberto Dinamite está tentando lançar um candidato dele também, deixar lá dentro, mas isso eu vou explicar em outro vídeo. No momento eu vou falar sobre essa chapa única. Bem, possível candidato a concorrer com o Eurico ano que vem deve ser o Júlio Urbrant, que foi o segundo colocado na última eleição. Ele é o nome mais forte que tem internamente, e é o que possivelmente deve vir dessa chapa única. Eu ainda não vou fazer um vídeo específico sobre ele, porque ainda não está confirmado se ele vai ser mesmo o candidato da chapa única, e também não está confirmado se vai ter uma chapa única. Também não está confirmado se o Dinamite vai lançar a chapa dele ou lançar um candidato dele. Enfim, está muito nebuloso ainda. O Vasco internamente está sofrendo sérios danos por causa dessa situação na Série B. A direção do Eurico está sendo seriamente questionada internamente e os apoiadores dele estão com o pé atrás. Por isso a situação política no Vasco está estremecida. Ninguém sabe exatamente quem vai, quem não vai e o que vai ser. Eu vou acompanhar as notícias referentes à presidência do Vasco e conforme for saindo quem vai ser de cada chapa, eu vou fazer um vídeo para vocês referente a cada candidato. Por enquanto, o que a gente sabe é o Eurico vai tentar a reeleição. Possivelmente, vamos ter um partido único, com um único candidato de oposição. Ou teremos o outro candidato indicado pelo Dinamite. Logo, seria o Eurico, o do partido único e o do indicado pelo Dinamite. Enfim, tudo isso ainda está nebuloso, ainda é especulação. Então, por enquanto, vamos ter que esperar para ver o que vai ser. Em caso você não esteja inscrito no canal, se inscreve aí para ajudar o canal a crescer. E caso você tenha gostado do vídeo, curte o vídeo também, que isso me ajuda muito, ok? E é isso aí, beleza? Então valeu, falou e até mais. Eu resolvo fazer vídeo, o mundo parece que acabar ao mesmo tempo. É helicóptero que passa, passarinho começa a piar. É foda, hein? Porra! Isso é um caça? Vamos entrar em guerra? Acabou? Puta que pariu.